E aí, galera, passando rapidinho antes do vídeo pra contar pra você que quer ser um youtuber famoso, sonha em ser um youtuber de sucesso, tem canal, ama fazer vídeos, que as inscrições do qual próximo youtuber de sucesso 2020 já estão abertas. Então corre pra se inscrever nesse site aqui embaixo, qualproximoyoutuber.com.br, que eu quero ver o seu vídeo e espero que você me surpreenda. Tô dando pra ver seu talento, hein? Um beijo, agora vamos pro vídeo. Oi, gente. Tô fazendo esse símbolo que é de paz. Bom dia, paz no mundo. Eu dormi, tá? Eu tô a pessoa mais bela do mundo, não. Mas é isso que vocês vão ver aqui hoje. Tô no meu quarto. São 7 horas da manhã, 7 e pouquinho. Olha. Bom dia, Hot Park. Bom dia, Rio Quente Resorts. Olha. Aí eu peidei, não repara não. Não sei se vocês ouviram. Bom, tá cedo. Hoje nós vamos gravar com o parque vazio, então a gente tem que estar mais cedo antes do parque abrir. Por isso que eu tô acordado. Eu nem tenho cena agora, eu tô indo acompanhar, assistir a cena da Fu, da Dani e do Gabriel. Enfim, vocês vão acompanhar tudo, eu vou dar vários spoilers. Tô muito ansioso pra essa série. Daqui a pouco eu volto melhorzinho e a gente conversa sobre a série, tá? Joga a vinheta. Gente do céu. Olha os passarinhos voando. Sabe aquele estranho que acontece? É quando você fala, não acontece? Olha, eles estão voando. Vocês pelo menos estão ouvindo que tem os passarinhos voando? Juro, eles ficam passando aqui dentro de onde eu tô, ó. Vamos ver se eles vão passar. Ah, não é possível. O que eles querem fazer de otário, passarinho? Vocês estão pelo menos conseguindo ver eles, gente? Ou eu tô sendo retardado possível a ponto de não conseguir mostrar nenhum? Sim. Aí, enfim, que se dane os passarinhos. Estou pronto, indo pro café agora. Este é o hotel que a gente tá. A gente tá no Cristal, que é aqui no Rio Quente Resort. A gente tá gravando nossa série aqui, no Rio Quente e no Hot Park, que é um parque aquático assim, babadíssimo. Vocês não estão prontos. Gente, parece Ana Cardoso. Olha eu aqui, ó. Mais tarde, ó. Eu vou estar assim. É isso, entendeu? Vocês acham que gravar série é fácil, não é? A gente dorme tarde, acorda cedo, porque tem que gravar cena quando não tem hóspede, tem que gravar cena quando não tem muita gente por aí, porque também a gente não pode perturbar a paz e as férias do povo, né? A gente tem que se adequar ao tempo deles. Vamos lá, vamos tomar café. Eis que ela é encontrada, gente. A atriz. Bom dia, atriz. Não mostra minha dieta restrita. Que isso? Minha dieta restrita. Nossa, restrita por quem? Restrita por Deus. Ó, quem tá aqui também, Lailão. Como é, gente, acordar essa hora? Muito. Ah, mas aqui, tá tão gostoso. Não, nem é só isso. Deixa eu falar uma coisa. A gente dormiu tão, né? E aquela piscina quente? Nossa. Gostosinha, nossa, assim, ó. A gente vai de novo. Ontem à noite a gente nadou. Aqui tem piscina 24 horas. Então a gente ficou, ó, mergulhando. Dormimos, ó, quietinho assim. Acordamos. Estamos felizes. Você sabe seus textos, Fu? Eu tô igual o Globo Repórter, não vou te largar, não. Você. Tá tentando fugir, eu tô, né? Deixa eu te falar, eu sei meus textos. Você sabe? Passa um texto seu aí, então. Uma hora dessa eu não tenho lembrado, não. E cadê a Dani? Maquiando? Tá bom. É porque é chique, né? Tem maquiador, tem tudo, tem horário pra tudo, gente. Se não segue os horários, a série não sai. Inclusive, já estou avisando aqui vocês que dia 8 de dezembro você tem que estar colado aqui no YouTube. Porque nossa série vai lançar. Depois eu explico isso mais, né? Com mais detalhes. Aproveite e já deixa seu like também. Se inscreva no canal pra não perder essa série icônica que, além da gente, tá cheio de youtubers e várias galeras. Vamos agora analisar o prato de Daniele, pessoal. Ó, prato de Daniele. O que tem no prato de Daniele? Nós temos aqui tapioca, bacon, mamão, ovo. Ovo. Ah, não deu ovo, não. Eu já comi ovo. O que é isso aí da pontinha? Bacon. Ah, isso era folhado. Folhado. Ó, a gente tá da mesma cor? Ai, achei. Fui tá maquiando, fui ter que correr, fui não conseguir terminar nem o ovo do prato dela, porque tava atrasada, veio tomar café atrasada. Daniele foi esperta, fez as coisas antes. Corri, queimei a mão toda. Correu, queimou a mão, veio tomar café. Eu aqui já tô no meu segundo round, né? Já comi umas coisinhas, agora tô comendo tapioca com leite condensado, porque eu sou humano também. Não vou mesmo. Ui! Eu tenho que correr. Tem que correr nada, já tá aqui. Não tem que fazer mais nada além disso, só tem que sair daqui comigo. Não vou. Não vou. Dani, vou fazer as mesmas perguntas pra você que eu fiz pra Fu. Você tá sabendo seu texto? Tô. Então fala aí uma frase dele. Boa, Francis. Bom. Atrapalhou o texto da Dani. Mãe atrapalhou o texto da Dani. A Dani não tá bem, ela tosse cada vez que eu ligo a câmera. Você acha que é alergia à câmera ou é só alguma coisa no pulmão? Eu acho que é coisa no pulmão. Pulmão. Ó, fala uma frase então tá, do seu... uma das frases é tipo assim, eu tô lá, né, aí a Fu fala assim comigo. Tô nem aí! E desculpa, vai pegar o AdSense aqui, vou ter que desligar, tá? Ai de quem falar que elas não são acessíveis, viu, gente?
Ai de quem fala que elas não são acessíveis. Elas andam maquiadas sim, mas elas andam de bus. Só segurando. Segurando aqui, ó. Ninguém, elas olham exatamente ninguém. Gente, por que vocês não estão fazendo igual Hollywood, que vai andando pro set batendo texto? Eu vou bater em você daqui a pouco. Deixa eu falar uma coisa. A única coisa que eu tô profetizando desde cedo é show, chuva, show. Nossa, show, chuva, sol, show. Pra clarear o dia. Devolve nosso sol. Mas até que o céuzinho tá azul, ó, no Pinterest, que aqui tá cinza. Gente, eu não contei que a Dani tem um segredo da fama dela e desse personagem dela. Pra ela conseguir decorar o texto, ela dá um... Uma chupetinha. E chupa, não, chupa uma vez. Não, brincadeira, gente, ela encontrou isso dentro do ônibus. Estamos chegando no set agora. O set é meio Tarzan, você acha? O set, a verdade é que mudou a série. Agora a gente tá gravando uma série nova, que se chama Nirnes. Porque Nárnia já existia. Aí vai ter o Sr. Timnes. Lice, Pete, é tudo com I. E de Mindy, rainha de Gile. Eu sou a rainha de Gile. Só se for de Gile mesmo. É Fifty City. Fifty City. O rapper vai ter o Fifty City. Vai ter o Drake e Disse Bibi. Uai, mas o que é isso? Vai chegar. Conta aí, set. Você em casa, coloca nos comentários quantas vezes eu vou tossir nesse vídeo de hoje. Rainha de Gile. Rainha de Gile tá tossindo. Olha nossa locação de hoje. É o Parque das Fontes. Que é um parque que fica aberto 24 horas. A nossa equipe tá ali. Não toda a nossa equipe, mas deixa eu. O que, que foi, menina? Gostou da minha casa? Aham. É aqui que eu moro no, na série. Mentira. Sabia, não? Rainha de Giles? É aqui, Rainha de Giles. Seu castelo. Eu fico sempre sua ali caverna. Dentro. A Rainha de Giles. Não é caverna, é Kivirne. É Kivirne, sempre fica ali dentro e ela mata algumas pessoas. Nossa, olha ali como é que chama. Praia da Rainha de Giles. Bom dia. Ó, nossa equipe chegando com as coisas. Nossas câmeras. A gente é chique. Essa série nós temos 3 câmeras. Entendeu? Pra fazer muitos episódios, precisava de muita coisa. Ó, deixa eu contar agora que, né? Aquela hora ela tava com bagunça. Não que aqui não esteja, né? Com sons de água, mas pelo menos tá uma paz. A série lança dia 8 de dezembro. É uma série pras férias, pra você curtir, assistir com a família, assistir com os amigos. Vai ser todo domingo episódio novo. Então, nesse momento, se inscreva no canal. Ative o sininho pra você não perder nada. A série tá ficando incrível. Eu tô muito ansioso, real. Então, ó, não percam, vou estar mostrando vários spoilers, mas não é nem perto do que vai vir pela série. Não vou mostrar nada da história antes de lançar. Então não percam, porque As Férias dos Flops vai ser a série das suas férias. Ó, vamos começar a gravar a primeira cena do dia aqui. A Rainha de Gile e a Idy Mindes. E ali nós temos nosso Lipe, Gabriel Lipe, que é o crush da Dani na vida real também, né, Dani? Que ele namora, não vou pôr a Dani nessa situação, não. Por favor, disse ela. Gente, a água, pelo incrível que pareça, a água é quente. Vocês não vão conseguir sentir, né? Mas ela é quente, tipo assim, tipo banheira. Porque todas as águas aqui são quentes. Então é bizarro porque esse parque inteiro é quente. E olha isso, que coisa maravilhosa. Porque tá dentro da água, entendeu? Mas nesse momento eu tô aqui, gravando. Inclusive, né, tô até com rádio, porque aí quando eu não tô gravando, eu tô trabalhando. Aí eu fico aqui, ó. Faz isso, faz aquilo. Desce o drone. Pode descer. Isso, chama que ela vem, chama ela. Estamos aqui agora na nova parte que vamos gravar. Nessa cena, eu vou dar um spoiler. O Gabriel, que é o Lipe, que é o crush da série, ele vai puxar a Daniele por um canto, pra o quê? Pro canto. Não vamos contar. Mas eles estavam ali na água, puxa. Isso aqui, gente, é um rádio. Que eu faço um pouco de tudo, né? Tem hora que eu viro da equipe. Aí tem hora que eu viro ator. Aí agora eu sou câmera, você me dá licença, por favor? Agora eu que vou. Pode ir, gente. Melhor que eu fui câmera e diretor, né? Eu fui câmera e já dei o comando, vai. Você tá tensa, Dani, pra essa cena? Ah, muito. Por quê? Porque eu tenho vergonha, né? Ah, deve ter. É o duro. Ah, deve ter. Olha ali, gente, meu irmão. Doni. Ai, eu esqueci até de comentar com você que ele vai... eu chamei ele pra jantar hoje. Será que tem problema? Ele pode ficar na mesa? Não, tudo bem. Ah, então tá, tchau. Beijo, viu? Corto. Terminamos as cenas de agora de manhã. Cabelado, tu gosta do nosso estilo? Oi, gente. Eu não molhei o cabelo ainda. A Dani não molha o cabelo porque senão cai. Aham. Hora nenhuma a gente molha. Que é peruca, né? Foi. Peruca aqui e ali é lace. Estamos indo almoçar agora, finalmente. E eu vou continuar mostrando pra vocês a diária de gravação de tarde. A Dani já tá com saudade do Lipe. Você tá com saudade do Lipe, Dani? Não,
Quem acha que é a Dani que é o Lib? Ela tá fingindo que não tá ouvindo. Povo, acabamos de almoçar, tá com uma delícia. Vou revelar aqui uma pessoa também do nosso filme das Crônicas de Narnia, que é o Sr. Timnis. Batata! Eu babei um pouco. Os pinininhos, né, Joãozinho? Gente, Joãozinho, se eu mostrar pra vocês como ele tá, Carol vai terminar com ele, ó. Por que você saiu de samba canção? Eu fiquei com preguiça de me trocar, eu tava muito cansado. E olha quem está com a gente aqui também, a Nanda. Temos cena com a Nanda hoje, Joãozinho hoje, e ele só veio tirar férias mesmo. Eu vou dar uma entrada na piscina. Ele tava precisando. Tava dois dias sem dormir, agora vou dar uma relaxada. E por que que tava dois dias sem dormir? Avião, voo, demora demais. Ah, você é uma pessoa muito famosa, né? Você é a pessoa mais famosa das galáxias, não é? Falou. Chega! E num passe de mágica, olha como é que eu apareci, todo de azul, né? Porque é minha cor dos flops. E estamos indo agora gravar uma outra cena. Uma cena, acho que uma aquática, porque pediram pra eu botar short. Mas ao mesmo tempo eu tô levando a mala, que no caso está aqui, não está aqui, já está lá. Que a outra cena é uma cena da chegada no hotel, na recepção e tudo mais. Que pra mim é uma das cenas mais divertidas. Não da história toda, né? Porque acabou de começar, vai ter a cena mais divertida. Mas é muito divertido. Eu fico perdido nesse hotel, gente. Eu fico... Não sei, tô achando que é pra cá. Mas enfim, vou levar vocês pra me acompanharem agora nessa. Pra vocês verem como vai ser. Essa cena eu tô, tem mais gente também. Então, fiquem ligadinhos. Eu tô muito azul, gente. Eu tô igual um ponto azul no planeta. Deve estar com tempo, né, Charmander? De procurar o... Olha o calangão. De procurar o calango e de não buscar Olha o ferro, né? Dele. Cadê? Ali, ó. Gente... da mãe. Nossa locação de agora, essa área de pesca. Nosso diretor tá bem uma vibe, né? Pescador. Tive que trocar de roupa, porque aquela camisa era de outro episódio. É uma confusão, gente. Quando a série ficar pronta, ficou tudo muito fácil. Você fala, gente, que lindo, que fácil isso aqui. Mas não é. Não é mesmo. Vocês valorizam, entendeu? Dia 8 de dezembro. Eu não vou parar de repetir isso até lançar. Eu quero que a gente bate o recorde dos flops, que foi 1 milhão de pessoas em... Tropecei ali, tá amarrado, vai queimar. Foi 1 milhão de pessoas em 2 horas. A gente tem capacidade de bater esse recorde. Nós vamos. Então eu quero que você bota esse alarme. Mas chegando mais perto, eu vou divulgar a hora que vai ser, né? Mas por enquanto, é dia 8 de December. Então não perca, porque, entendeu? A gente rala. Olha lá, tem câmera lá no fundo. Tem o pessoal aqui. E tem a van lá. E é carrinho pra cá, é coisa pra lá. É a van. A van tá indo pra outro lugar agora. A gente vai pra todo canto, o momento todo. É um monte de trocação de roupa, é um monte de... Bota maquiagem, tira maquiagem. As meninas tem que fazer cabelo, tem que tirar cabelo, molha cabelo, faz um monte de coisa. Então, sejam preparados. A cena de agora é a Dani, vamos fazer queda de braço ali pra ver quem vai na atração do parque. Que look, gente. Tá com inveja, eu sei. É assim que eu tô já no segundo dia. Você tá usando, já mostrou pro pessoal, é colete de jogar bola de educação física. O dó de você, minha filha, time, é uma... Time preto, time branco. Horrível. Coitada dela, invejosa. Gente, tô com muita dó dela, que ela é invejosa. Vim pra cá, que ela tava jogando energia negativa pra mim. Olha como coloca, ó. Isso aqui é uma cinta emagrecedora, não é? Isso que eu ia falar agora. Eu ia falar, gente, é mentira, isso é cinta emagrecedora. Ela bem em cima da banha? Pode, por favor. Pode mesmo? Pode, por favor. Posso botar aqui assim? É. Opa. Tinha que ser mais grossa no caso aí, né? É, não foi tanto. Agora dá licença que eu vou arrumar o detalhe aqui, ó. Gente, o pneu tá sobrando pra cima e pra baixo. Agora não sei o que é pior, né? Não tá, gente. Que pneu, né? Eu vou chegar mesmo. Vou botar mais em cima, né? Aqui não vai dar, não vai dar certo. Já tinha que ser daqui e daqui. Deixa eu falar, mas isso é muito bom. Nossa, tem uma hora já quando o pessoal de casa que você vai realmente ter que usar uma cinta muito apertadinha, tipo um macaquinho, a gente nem sabe como é que vai caber. Ai, é, eu vou ter que usar, porque eu tenho um personagem que é a, dona grávida. Dona grávida. Nossa. É dona grávida que chama? Ah, não. É dona grávida? Mãe grávida, não? Não sei não, ela. É dona... Eu não sei o nome. A gente tá sabendo legal o roteiro, como vocês podem ver, vai dar tudo certo. Gente, o que importa é a frase que nós vamos falar agora, X-pirado, é isso que tá na minha cabeça. Exatamente. É expirado, já errou. Aí, já errou. Tá na cabeça, mas tá errado, né? É, não adianta nada estar na cabeça se não souber falar. Essa cena que a gente tá gravando é exatamente do começo da série, quando a gente chega aqui no Hot Park. A Nanda é minha prima. Na história. Né? Não, de verdade, na história da minha prima. E a Dani tá fazendo uma cena com ela. Não vou dar muito spoiler. Enfim. Tô muito ansioso pra vocês assistirem tudo. Eu vou encerrar aqui, senão vai ter muito spoiler.
eu não quero dar tantos spoilers assim. Vai sair mais por trás, vai sair mais erros de gravação que vocês gostam e pediram pra mim. Tô muito ansioso. De 8 de dezembro, não percam aqui nesse canal. Combinado? Conta pros amigos, coloca o alarme, coloca aí no calendário. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Se inscreva. Valeu!